a vocês. E ele a dizer, friend kill, double friend kill, É, eu, não, por exemplo, podia ser quando o pessoal estava todos a fugir e eu fazia a combo e puxava para cá, para matar o resto. É, mas não faço isso. O que é que ficou de baixo? Tipo, estávamos a levar umas placas de mármore, estás a ver? Para lá mais nas construções. E o meu cunhado, só que tipo, para pousar aquilo é bateu-me o dedo, tipo, esmagou-me o dedo. E o meu dedo foi toda amassado. Esmagou-me. Sério? A sério que estes gajos estão a... começam logo assim? Senhora? Tudo bem? Olha, e eu fiquei com um dedo esmagado debaixo de uma placa de 120 kg de mármore. Melhor granito. Tem isso. É mesmo? Ah, nem saiu o outro. Apunhado. Joana é suporte mesmo? Não. Não, não. Mas já não. Não, mas acho que. Mas dá! Dá para suporte. Acho que daria. É, estás a, ela, imagina tipo a Hel. A Hel. É quase nada, praticamente. Bem. Oh, nós temos duas grandes pontas do outro. É um mapa que dá o R e o outro. Ela vinha à festa. Estou preso. You have
Pá, pensei que ia morrer, meu. Fogo. Estava a contar. Estava mesmo a contar. Ponha isso no chão, tentei nos manter aí dentro, que eles ao fim de 2 segundos levam os tantos. Sim. Ou eu posso tentar é puxá-los para lá. Ah, como é que eu faço por ela? Tentei mandar o Luke para salvar, mas faço por ela ou o quê? Pumba! Ai, eu vi! Vou pegar aqui. Dani, vida, pegar aqui. Vê se me mato assim nesta coisa. Não tenho a chance. Ah, já estou a perceber o ulti da Sejuani. A Sejuani não é de apanhar alguém, é mandar notícias. Não apanha alguém quando. Não apanha enquanto está a rodar, mas quando tu fazes. Acho eu. Deploy ou carregas outra vez ou o quê? Ela quando estoura prende toda a gente. Não, eu estou a falar do ulti. O ulti, quando, por exemplo, tens alguém à tua frente, mandas um ulti, e o ulti, se o ulti for maior que a distância que ele está, ele passa por ele. Não é de agarrar só ao outro. É a zona área que contas e tudo. Sim, mas eu acho que tu podes carregar para vê-lo estourar mais cedo. Não tem que ser aquela distância específica, acho eu. Tá.
mandando. É ótimo, mas ele, ele também é burro. Fui na CV4, mandei o erro para ali e ela. What else can I discover? Você não consegue defender a torre. Eu preciso apanhá-la. Voltei. Força. Teria sido ao centro, eu tinha ficado. É, tens que ver se dá para ativar a ulti para ela estourar antes de. Exatamente. Oh, ninguém vai ver as ervas. Há bocado a coisa matou-me assim. Ninguém foi às ervas. Ela estava lá escondida. Camilo. Thank you.
coisa nada. Sim. O line de dar aqui é tão... As bolas, meus, bolinhas. E o blind da Queen é lixado, não me esquece de ver nada da fight. Tem bunker se for um campo de alguém. Mas tu diz, olha para o mapa e diz lá que se fores lá tem lá uma receita de alguma coisa, crafting, qualquer coisa. Não é? Dá stun depois de... Ai, ai, nosso Jin é tão mau. Só ataca de frente, não vira, meu. Tá, eu dei dois estouros à coisa, ok, afastava-se. Erva. Eu vou ser para o outro. Não, tu levares, eu meto logo a cena para o levantar. Eu estava atento. Ou seja, tu podes ir, se eu estiver perto de ti é logo isso que eu vou fazer, que é para... Se a gente matar o Maokai, não há a merda da ulti que nos lixa. Olha, ele mandou o ulti. Ah. É aqui, vou mandar o ulti. Esse é o capitão. A gaja vem logo. Ih, deve ter rapido um pouco. Não consegue contra ela. Não dá merda. É que a Camille não há hipótese, ela vem logo ter comigo, logo. Eu tentei defender a Camille atrás, mas não consigo. Ela dá-me dois stones e eu desapareço. Usa a ulti ou não quer? Ou... Já usei essa. Não eras tu, era o... Yeah.
assim, a Queen bem atrás bater, não ides, oh Redas, podes ir à frente para fingir que vais atacar o pessoal da frente, mas volta para trás, para defender-nos, senão a gente não se safa. Eu tento uso o R como defensiva. Sim, mas quando vês alguém a aproximar-se, a gente tem melhor equipamento. Porque eu, como vem nos matar atrás, é normal. Não conseguimos fazer nada, né? Vou tentar ver aquela Camila onde é que ela vem. É Queen também. Camilo. Ok. Pá, consegui matar a Paul. Ok. Pronto, só falta uma ok. Mas aprendi. Continua-lhe a dar autos que ele fica stun. Yeah. Se eu acertar com coisa que aparece aquela ao lado, eu consigo fazer o stun. É, autos. Dás autos até aquele martelo encher, ok? Yeah. Tem que destruir esse. Não consigo nada. Fiquei com. Ok, bem. Vou levar isto. Tem que recuperar a vida. Ah, mas é isso, é. Tens de defender as costas, porque a gente conseguiu. Exato. Conseguiu já fazer alguma coisa porque estávamos todos juntos atrás. Isso para trás, isso para trás. Não estou tudo. Estou aí. Já não consigo fazer nada. Só falta uma outra vez. Ah não, tudo é bom. Esta fight destrói o inibidor. Temos, ainda conseguimos destruir lá em baixo e ganhar. Está difícil. Também cheira-me que a Queen vai passar por nós a voar. Ah, já. Yeah. Eu ainda consigo pará-la, sabe? Espera, já. E de para trás daqui dos destroços da torre. Ela estava aqui deste. Ia pelos arbustos. Dá a bola. Thank you.
Boa! Vou tentar! Tomar dois! Que rápido poder aquele inibidor! Já vou acelerar para a frente. Não sei, não quer ver nada. Vem a caminho. Vou. Oi, puxa. Vai lá aqui. Dá, botão. Ah, gente, para dar uma coisa. Pronto, gente. É contigo. Pois eu não sei se ele vai a caminho que nasce em 14 segundos. É muito lúgubre. Já vai ser caro. Vai ser um tudo ou nada agora. Ganha esta fight. Opa, a gente ganha facilmente se o Monfit mandar a ulti na altura certa. Já está. Já matámos a Camille, não foi? Não, ela está viva ainda. Está a soro. Está a soro. Caminhou. Caralho! Tens mais power que ele. Olha, é que não é. Não aguenta tanto. Ui, foi bom, foi bem. Quando a Camille vem atrás, eu tento sempre fazer alguma coisa, mas eu acho que vou começar a esquecer. Deixo a Camille para ser Joane e vou atrás, mas é matar estes gajos daqui assim, tipo. Pá, 14 segundos. Pinto para trás da torre. 5 segundos tem a minha luta. Eu tenho a minha torre. Camilo! Olha a Queen atrás! Ih, boa!
Quer dizer, a camionina ficou viva. Não temos antiga. Agora conseguem destruir, mano. Pronto. Ela não consegue defender. Camelo! Então,